Tá fazendo música pra, né? Tá focadão. Aham. Mas aí, se te chamar pra fazer uma novela, tu iria, mano? Iria, com certeza. Inclusive, se eu fizesse um papel sério, seria perfeito pra mim, porque... Como tu imagina pra fazer um papel? Como? Tipo, galã, tá ligado? Galã? Ué, cara, que risada é essa? Você brinca muito. Vai, fala, fala. Tu acha que eu não tenho capacidade? Não, porque, tipo assim, porque acho que as pessoas que me conhecem vão dar muita risada se eu meter serinho, assim, tipo, pra uma menina. Só de olhar pra tua cara dá vontade de rir, mano. Pô, graças a Deus. É isso que tá pagando minhas contas hoje. Na minha cara. Você fica paradinha lá, olhinho, todo fudido. Desculpa, palavrão. Caraca, o cara moral, cara. A diretora pediu pra segurar. Ó, tem um repórter doidão, sabe entrevistar como ninguém, tá ligado? Eu quero mostrar pra tropa aí um trecho de um encontro seu com o Manuel Gomes, do autor de Azul Caneta, aqui no Rio. Bora ver? Paca, ali. É uma coisa muito boa, né? É um respeito. Isso aqui é o amor, né? Comida. Comida, muita coisa, tem muita comida boa, que a gente bate bola também, muita comida boa que tem por aí, né? Eu vi futebol. Isso. Futebol eu só curto, né? Eu vejo os pessoal jogar bola aí, fico só curtindo, ouvindo. Samba. Samba eu só curtindo também. Bananada. É, só curto também essas coisas, beleza? Short. Short, é, short tem que ser comprido, né? Sapato. Sapato eu só uso azul, olha aqui o meu, né, azul. Beliche. Que é isso, beliche? Ele só usa sapato azul mesmo? Ele tava com sapato azul. Real, não sei se é uma regra na vida dele, mas ele tava com um tênisinho azul real. Ele apontou e falou aqui, agora ó. Agora eu vou fazer igual com o tio. Ah, qual é, mano? Padeiro. Viciado em órgão reprodutor masculino. Treta. Não quero. Vassoura. É, nova. Varre bem. Bermuda. É, cortadinho. Cortadinho. Odeio, porque short, eu uso short, bermuda não. E como é ficar do outro lado do jogo? Geralmente você gasta as pessoas, tá ligado? É horrível. É horrível. É horrível. Porque, qual é, mano? Dá um nervoso. Mas eu sei que as pessoas ficam com nervoso, mas normalmente eu faço controlado, tá ligado? Eu falo um monte de groselha e tal, a pessoa vai respondendo, respondendo, respondendo. Mas se algum bagulho que ela ficou mal, aí eu paro, eu não gosto, tá ligado? Tem certeza que tu para? Juro que eu paro, moleque. No início eu não parava, não. Eu ficava tipo, ah, eu tenho que... Assim, dane-se que o cara ficou bolado. Só que, pô, eu tô perturbando o cara, entendeu? A pessoa tem que vir comigo pra ficar maneiro. É, né? É. Com o bagulho mas pá. É desconfortável. É. Deve ser horrível ser entrevistado por mim. Você que é cria do Rio, nós é cria do Rio, sim, tá ligado? Sim. Aqui no Lurocast nós tá sempre explicando pra rapaziada que tá em casa a gíria que rola. Sim. Tá ligado? No cotidiano nosso aí, da favela. Sim. Né? Sim. E tipo, eu sei que tu tem gíria também. Sim. E eu queria que tu explicasse a tua gíria, mano. Demorou. Tá ligado? Pra rapaziada. Demorou. Tipo aí. Eu tô tentando emplacar um tempo. Não, mas que é jambrolhar, mano? Fala. Fala, explica esse bagulho. Cara, jambrolhar tem muitas variações, então tá vai. Ligado? É um negócio que tu tem que sentir onde tu vai emplacar, onde tu vai... Hoje tu vai jambrolhar. Exatamente. Por exemplo, hoje nós vai jambrolhar nesse programa aqui. É tipo assim, a gente vai arregaçar. Mas eu posso também te jambrolhar ali na porrada. Entendeu? Ou eu, jambrolhar ali já é uma variação, né? Então é jambrolhar, é, enfim. Galera, usa aí da forma que vocês quiserem, o negócio é emplacar, irmão. É, onde vocês quiserem botar jambrolhar, eu vou ficar feliz. Tem Saruel, tá até aqui no TP, graças a Deus, aqui ó, pra me lembrar, Saruel. Eu queria perguntar, mas tudo bem. Saruel. Eu tô tentando emplacar essa, que é tipo assim... Que é Saruel? Tipo, é aquela calça... Fica cheio de... Não, é, tem aquela calça, mas eu quero desvencilhar o nome da calça, entendeu? Quero que Saruel seja isso aqui, ó. Esse maluco tá cheio de Saruel pra cima de mim. Assim, o maluco tá sendo meio otário, entendeu? Meio babaca. É, meio babaca. Ah, o maluco chegou cheio de Saruel, não entendi. Só serve só pra isso? Só pra isso. Já pegou, então. Tá ligado? Tem até uma música minha que tem isso, é... Atravessa a rua... É, como é que é? Se me vê na rua, atravessa na rua. É, se me vê na rua, atravessa a rua. É... Esqueci onde é que tá. Que isso, cara, fica na moral. É, mas eu gostei que você tá cheio de Saruel pra cima de mim. Qual tu foi? Curtiu? Tu curtiu? Achei legal, mano. Pô, porque Saruel é maneiro de falar. Pô, maluco cheio de Saruel. Mas tem mais aqui, ó. É bigodar. Que é bigodar? Pra morrer. Fulano bigodou. Soube que fulano bigodou? Morreu? É. Até alivia a tensão da morte, né?
até alivia a tensão da morte. A pessoa faleceu, aí, pô, mano, tu soube que fulano bigodou. Aí todo mundo, até pode ser até ente querido, vai sorrir. Porque mas faz parte da essa, vida, né? Tu que criou essas? É, sarou, o... Não, bigodar eu peguei, vou dar o crédito a um amigo meu, o Johnny. Mas as outras quem inventou? O jambrolhar eu também não inventei. Não, mas eu sou sincero, meu irmão. Eu não vou falar que eu inventei o bagulho se eu não inventei. Vinícius Melo, parceiro meu, ele falava que ele ia botar um jarequinho e ia jambrolhar geral as pipas, é. Brabo. Aí eu ri muito e popularizei, mas foi Vinícius Melo a partir dele. Se ele pegou de outro, aí é com ele. Peguei a visão. O Johnny Drummond veio com... Meu outro parceiro veio com essa do bigodá também. Tô tentando popularizar. O Saruel veio comigo. Que eu vi a calça, falei, pô, isso não pode ser só uma calça. Essa palavra é muito boa, Saruel. Aí eu tô tentando emplacar. Já emplacou, filho.